Duel Shop, cartas de Yu-Gi-Oh! Bolsas e seladas. Todo mês um cupom de desconto novo no canal. Link na descrição. Então, meus queridos cabeças, começamos aqui com o Star. Só estamos aqui para um vídeo de notícias de Yu-Gi-Oh! Para vocês. E hoje aqui, exatamente como vocês viram no título, na verdade eu não sei qual que é o título, mas saiu já o efeito do novo, né, não digo, Mago Negro com Blue Eyes, né, o Chronicle Magician, que já tinha sido uma promo, tinha sido anunciado, mas não tinha sido anunciado o efeito. E vamos ler aqui, e além do novo Chamber, Link, Trevas, e também as novas cartas do novo estrutural Alba Strike, né, que, enfim, vai ter umas cartinhas novas aqui do estrutural que provavelmente vai estar saindo pra gente daqui a algum tempo. Então, sem perder tempo, bora lá. Vamos começar aqui pelo principal, que muita gente aí pode já querer ver isso aqui e depois vazar do vídeo, né? Mas vamos começar aqui pelo The Chronicle Magician. Eu já mostrei a arte dele aqui, bem maneiro aqui, né? Realmente parece um mago negro com a roupa do dragão branco de olhos azuis, né? Uma coisa assim. Ele é nível 7 Dark, 2500-2500. E ele tem dois efeitos. O primeiro é que se um monstro de 2500 de ataque e ou defesa é normal ou especial invocado pro seu campo, você pode invocar especialmente essa carta da sua mão em modo de defesa. Então, já dá pra ter uma certa semelhança ali, porque tu invoca um mago negro, tem 2500 de ataque, tu pode invocar ele da mão. Tu invocou um dragão branco, que tem 2500 de defesa, tu pode invocar ele da mão. Então, ele funciona pros dois. Mas ele é mais provavelmente funcional para o Mago Negro, caso você queira fazer um X.Z, porque ele é nível 7, né? Com o Dragão Branco tu não conseguiria fazer isso, além do que ele é mago. E se essa carta é invocada especialmente, você pode escolher um Mago Negro ou um Dragão Branco que você controla e ele ganha 2500 de ataque e defesa até o final do turno. Então já é condicional para isso, né? Realmente não é uma carta wow, assim, absurda e tal. Talvez usaria um dele no meu deck de Mago Negro, mas às vezes ele pode ser um Draw um Dead caso tu queira comprar, né? Tá esperando ali uma carta ali importante. Ele é interessante, caso tu vai ali invocar pra gerar combo, pra poder fazer X.Z. Legal assim, mas nada demais. Mas é uma carta que eu vou querer na minha coleção, né? E falando em coleção, quero que você me siga também no Instagram, tá aí na tela. Valeu, dá aquela força. E é isso aí, antes de ler as cartas do estrutural, vamos ler aqui o Dark, The Dark Champer Umbral. Que é aqui, ó. Que eu achei a arte dele irada demais. A gente já tem vários, né, Chambers assim, Link, né, de fogo, de vento, que transformaram em Link, então o efeito é familiar, né? Ele tem 1850, ele é Dark Spellcaster, é o primeiro e segundo efeito, só pode ser uma vez por turno. E o primeiro efeito que você pode escolher o monstro Trevas, que seu oponente tenha no cemitério, e invocar a ele onde essa carta aponta, mas tem que ser Trevas, né? Então, às vezes dependendo até como side, essa carta pode funcionar. Ah, você vai enfrentar um deck Trevas, e muitos decks Trevas aparecem por aí, então às vezes pode ser interessante. E se essa carta for Link invocado, for destino em batalha ou por efeito de carta do oponente, enquanto ela estiver no campo, você pode adicionar um monstro Trevas de 1500 ou menos de defesa do seu deck para sua mão. Então, alguns decks aí provavelmente vão tirar um pouco de vantagem em cima dessa carta aqui. Achei maneira, porque realmente já era o esperado. Então, acho que nada demais aí, mas quer dizer, nada demais é demais, só que nada absurdo do que fora da nossa curva. Agora a gente vai ler aqui as cartas do estrutural Alba Strike, que a gente tem uma, duas, três, quatro, quatro cartas, e além dos reprints já confirmados. E falando em deck estrutural, você tá afim de montar um Cyber Dragão baratinho, bacanudo? Então, vem aqui na Duel Shop, porque já tá à venda do estrutural, já tá disponível o estrutural do Cyber Dragão, mas também você pode comprar as cartas avulsas, que também compensa. E as cartas tão baratinhas, aí ó, um real, né, 3 reais, 4 reais, então tem praticamente várias cartas aqui, dá pra montar um Cyber Dragão bem legal, por um preço bacana, e tu ainda pode usar o meu cupom que tá aí na tela. E ao usar esse cupom você consegue 5% de desconto em cartas avulsas, então você vai conseguir escolher as cartas que você quer de Cyber Dragão, usar meu cupom e montar o deck, caso você não queira comprar o deck em si. O meu cupom só funciona para as cartas avulsas, beleza? E além do que, também já tem as cartas da Mega Team também, caso você queira dar uma olhada aí em pré-venda. Então, é isso aí, dá aquela força moral pro canal, usa o cupom aí, ajuda aí o cabeça. E é isso aí, pra quem não tá a par desse deck, ó. Aqui, ó, arte bem maneira, assim, né? É bastante informação, né? Dá pra ver que tem dois dragão aqui na capa. Só pra vocês saberem, ó, é esse deck aqui. Ele vai sair no Japão dia 4 de dezembro, então pra nós, provavelmente, se vier, provavelmente vai vir lá pra fevereiro, alguma coisa assim. E as novas cartas. Primeiramente, a gente tem o Tribigate Mercurier, é francês. Essa galinha aqui. É o 800, level 4. Quando seu oponente ativar um efeito de monstro e você controla um monstro de fusão, que lista Fallen of Albas, né, que é basicamente a, né, o combo desse deck,
como material efeito rápido, você pode ver essa carta da sua mão ou do campo para o cemitério e negar aquele efeito. Então é bom porque é basicamente uma Veiler do deck, ele nega o efeito ali, não nega e destrói. É interessante. E se essa carta for banida, você pode adicionar um Fallen of Albaz ou um monstro que lista esse nome no seu texto do deck. Então, beleza, assim, a galinha vai ajudar. Provavelmente eu acho que a galera vai querer usar 3 dele, assim, porque, cara, é negação ali da mão ou do campo e ainda tem efeito de adicionar do cemitério. A gente tem agora aqui o Springer's Kit, que é esse aqui, opa, que com as garrinhas na mão. Level 4 Dark Besta, Trevas, nível 4.700.000. Se você tem um monstro fusão que lista Fallen of Albaz como matéria no campo ou no seu cemitério, você pode fazer a invocação especial dessa carta. Então, beleza, entra de graça ali se tiver um monstro ali em 2 lugares. Pelo menos não é só no campo, pelo menos no cemitério também. E se essa carta for normal special, você pode adicionar um Branded Spell ou Trap, está banida, ou no seu cemitério, ou no seu deck, para sua mão. Então, tu adiciona de qualquer lugar uma Spell Branded. Você tem que colocar uma carta da sua mão no fundo do deck. Então, é uma troca ali equivalente. Mas também, né, gente? Pô, é uma... pode pegar de qualquer lugar, né? Cemitério, mão. Então, tipo assim, o leque aumenta bastante a probabilidade, né? A gente tem mais 2 cartas. Não esqueça de deixar o gostei aí embaixo. A gente tem essa aqui, Unlikely Sword Soul Allies. Os aliados que não se gostam, que são almas de espada. Sei lá a tradução aí. 1800, 1500, level 4. Quando seu oponente declarar um ataque, você pode invocar essa carta especialmente da sua mão. E se você fizer isso, você nega o ataque. E se você controla um monstro fusão que lista Fallen of Albaz como matéria, você pode destruir o monstro atacante. Então, interessante. Provavelmente, é claro, o oponente, ele provavelmente vai atacar, vai tentar limpar o teu campo do Fallen of Albaz. Então, não é de certeza que provavelmente tu vai ter ali a fusão no campo. Mas só o fato ali de ser uma hand trap que para ataque, bacana. E se o monstro for banido face up, você pode banir essa carta do seu campo ou seu cemitério e invocar especialmente um monstro luz spellcaster com ataque igual à sua própria defesa da mão ou do cemitério. Então, realmente, eu não entendo muito da mecânica, tanto assim, de combos do deck, mas parece ser interessante, assim, porque ele tem ali um efeito de hand trap e ele ainda tem efeitos de invocar coisa se banir do cemitério. Então, é interessante. E o último aqui, Parasite Branded, uma das spells. É que tem mais spells que já estão no deck, né? Inclusive aqui, ó, só pra... antes de ler essa carta, ó, essas cartas aqui que já foram confirmadas, ó, a gente já tem uma Branded of New White, Screens of a Branded, Julgamento of the Branded, enfim, a gente tem bastante fusão aqui, então, isso aqui, essas fusões aqui eu fico falando é porque já saíram, né, já foram anunciadas no passado e já lançaram. E essa mágica contínua aqui você pode, a ativação das suas cartas e efeitos, que inclui o efeito de invocar monstros fusões, como fusão material, não podem ser negadas e o seu oponente e efeitos de cartas não podem ser ativados quando o monstro fusão é invocado dessa forma. E se o monstro fusão é invocado por invocação fusão, você pode adicionar um Fallen of Albaz ou um monstro que lista aquela carta no seu texto do deck pra mão. Então, realmente um deck, uma carta pra buscar. Então, interessante. Eu realmente, desculpa, estou um pouco perdido assim com a questão assim de explorar, né? Como não é um arquétipo novo, já é um pouco mais antigo e eu não tenho tanto hábito assim de falar de tantos combos assim. Eu já, apesar de ter falado de outros vídeos sobre esse arquétipo aqui no canal, não me recordo tanto, mas espero que, né, quem acha interessante esse baralho aqui, eu acho que consegue tirar um certo proveito, porque realmente são cartas que conseguem adicionar, gerar recurso e tem uns efeitos ali na mão. Então, não sei, não tenho interesse em pegar esse deck no futuro, né, mas vamos ver como é que sai.